desde criança, assim, desde muito novinha, tem esse interesse pela música. Foi aqui nessa sala que eu descobri o microfone. E eu não conseguia me desgrudar daquele microfone. Tirava o microfone, eu chorava, chorava, chorava. Tinha que brigar com ela, porque a Thaíme conseguia cantar até estudando. Porque a Thaíme, ela lia, acho que uma frase, começava a cantar, cantar, cantar. Minha principal brincadeira era assim, era cantar com alguma outra coisa, mas sempre cantar. Meu pai teve uma grande influência, assim, com relação ao fato de eu ser apaixonada por música. Quando a Thaíme nasceu, ao invés dela nascer chorando, ela nasceu cantando. A gente veio pra São Paulo, a gente gravou um CD. Sim, o investidor acabou desistindo de investir de última hora, a gente ficou sem chão e o sonho foi por água abaixo. Depois que eu me inscrevi pro Ídolos, minha vida deu um giro de 180 graus. Eu espero ser reconhecida de uma forma positiva por parte do público. Fica muda, faz cara de mistério.